É complicado encontrar meios para produzir um espetáculo. O que tem acontecido até à data tem sido, temos tentado arranjar, portanto, nos últimos, depois dos Jovens Artistas Jovens, que foi uma iniciativa do Centro Cultural de Belém, em parceria com várias estruturas, inclusive com o CITMOR. Voltei a criar outros espetáculos, mas foram que têm sido apoiados pelo Festival Tandimaj. E, portanto, estas últimas criações têm surgido com o apoio do Festival e com o apoio da Gulbenkian. Não é fácil encontrar uma maneira de produzir ou uma parceria, quer dizer, quando há uma urgência em fazer, tenta-se reunir as condições para levar adiante, mas realmente é complicado, porque, por exemplo, a segunda criação que eu fiz demorou 3 anos a ser possível, não era a nossa vontade, acabou por ser melhor, porque levou a coisa para outro sítio. Mas demorou esse período exatamente porque não tínhamos as condições necessárias para o fazer. Em relação a esta produção agora com o John, isto surgiu também de uma vontade de trabalharmos juntos. Já tínhamos feito assim, uma performance há muitos anos, enquanto andávamos na escola, fomos colegas, e portanto agora reuniu-se as condições para o fazer e a vontade de trabalharmos juntos para esta criação. A crise também cria um fenómeno e esta dificuldade também cria um fenómeno muito, muito engraçado, digamos, entre aspas, para a criação, porque realmente quando partimos para o trabalho, aquilo que se está a criar torna, eu pelo menos o sinto assim, urgente dizer, fazer, e eu também entendo as coisas assim. Isso cria um habitat que contamina o trabalho e por vezes até num bom sentido. Não é que eu acho que ter menos condições é bom, não é isso de maneira nenhuma, mas cria uma urgência e uma necessidade de aquilo que se está a fazer é aquilo que se quer mesmo fazer, e não é com a pressão de que se tem que criar uma coisa porque se tem que apresentar X coisas num ano. Acho que há um fenómeno estranho nestes últimos tempos, depois de termos passado os anos 60 e os anos 70, que parece que falar da mulher, ou quando uma mulher fala sobre outras mulheres, se cria assim uma aura, ai meu Deus, lá se está a falar das mulheres. E a Angélica, eu gosto, admiro o trabalho dela, coloca o dedo na ferida, porque isso está, como tu dizes, está silenciado. E ela chega ali e toma uma posição. É exatamente nesse silenciamento que se vê, que se sente que há aqui qualquer coisa na nossa sociedade que está mal resolvida. E até nesta escolha deste texto, ela tem uma passagem que diz que é um tabu que faz parte da rotina. E é isso que eu sinto. Como tu dizias, o problema que isto levanta é, de repente, é levantar-me uma série de questões, que é, vale a pena falar sobre isto? Vale. Porque realmente dá que pensar. E a mim também me recoloca, enquanto criadora, de que forma é que eu quero dizer, não é? Porque a Angélica tem a sua particularidade de o fazer. Aliás, é ela a autora dos textos, portanto, é a voz dela. Mas eu identifico-me com o trabalho dela e com os textos dela, e acho que é feito de uma forma muito pertinente. E é muito interessante quando a pessoa lê o texto, tem contacto com os textos dela, fora do não vendo a criação,
analisando e olhando para o que está à nossa volta, percebe que é cirúrgico. É um olhar cirúrgico sobre o que o rodeia, não só sobre as mulheres, mas sobre o mundo, da forma como as pessoas se relacionam, ou sobre de que forma, neste caso, sobre o abuso, de que forma é que ele está presente.